volto para essa casa aqui com um sentimento de gratidão, valorizando muito. Às vezes é importante a gente sair. Era um propósito de Deus eu ter saído, aprender, crescido. E agora eu volto com esse sentimento. Que casa boa que nós temos, volto valorizando. Muito motivado para realizar um grande trabalho. Uma alegria imensa encontrar os atletas que nós já trabalhamos junto. Fomos muito felizes juntos, né? A gente conquistou o primeiro título do SCA junto. Então, eu trago aquela passagem, né? De trazer a memória aquilo que nos dá esperança. Então, é assim que nós vamos. Expectativa melhor possível de encontrei um grupo muito qualificado. E a expectativa é de fazer um grande torneio, buscar a melhor classificação de todos os tempos.